Have a big up the Dandada Rugo and the Dandada Raga, you know what I mean? Make them know. Victoria found out the secret. It's that they don't only mal, nah? Sing for them, Barbara. Boom. Enquanto você não sabe de nada. Yeah, yeah. Pode até ser envenenado. Yeah. Por paixões. Viver situações inesperadas. Sai por aí bagunçando na noite. Sim, filho, a minha canção não lhe sabe de nada. Mesmo assim, te amo calada. Sem saber. Yeah. Se seguirás comigo essa jornada. That shy lover. Pra te ver sorrir, sou a boba da corte. Vou tentando ver a vida sem você, mas não enxergo nada. I look forward without you, baby love. I look forward.